Alô você, pra alegria do meu amigo André Figueiredo, entrou o programa Show do Esporte no ar. Estamos no ar com mais um programa Show do Esporte nessa segunda-feira, dia 21 de julho do ano de 2014. E no programa de hoje vamos destacar: o Taguatinga venceu o Pirajus pelo Campeonato Amador. O Santa Mariana levou o título do Campeonato Society, que foi promovido pelo meu amigo Durval. E ainda, o Cruzeiro venceu e continua mais líder do que nunca. Sucesso absoluto, a etapa vento da corrida Race Rio. Vou pegar aqui a câmera para fazer as flexões do meu amigo Elcio Hudson. O programa Show do Esporte está no ar e tem como os convidados hoje ilustres o meu amigo Cleuto Cachito e minha amiga Manu. Ela voltou. A Manu está de volta e está com um projeto social muito legal, da arte suave, como ela gosta de dizer. E a gente vai estar falando desse projeto novo que vai ser desenvolvido pela minha amiga Manu. Tudo isso a partir de agora no programa Show do Esporte. Eu vou um rápido intervalo e estou voltando com você.